Virou. Tava gravando, que ótimo. Tá gravando, tá gravando. Fale, é pro Fantástico, é fantástico. Pô, que legal. Fala alguma coisa do Odonto USP, boa gestão. PPO. Banda de palhaço caiu na brincadeira, lógico que eu sabia que era brincadeira. Agora vamos tirar uma foto de verdade. Pera aí. Prega nela. Coloca coisa coisando em cima da coisa.